te admirar. Essa menina é só porque não me provou. Ela é formada, da aula ensina. Só que hoje eu sou teu professor. Diz que é blindada e só relaxa quando acende e faz fumaça. Eu tô sedento, ela sedenta. Então demorou, vamos ver quem aguenta. Vamos ver quem aguenta. Tentou tentou me enganar. Não quer mais parar. Tu pagou pra ver. Dó de você. Da aula ensina. Só que hoje eu sou teu professor.